nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos juntos rezar hoje? Pedir as bênçãos do céu sobre as nossas vidas? Reze com o Padre Alessandro para que a proteção de Deus recaia sobre a sua vida. Reze agora com o Padre pelos desafios que você está enfrentando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Lembre-se, não é a vida com Deus que tem atrativos, mas sim o sentido que damos a ela. O que você precisa, meu irmão, é colocar Jesus Cristo em primeiro lugar. Entregue tudo, a sua vida, os seus problemas, o teu sofrimento. É Ele o autor da vida. Deus te quer feliz, meu irmão. Pare um pouquinho agora. Não se importe mais com o que você está fazendo ou com o que você ia começar a fazer. Coloque a mão no seu coração ou apenas feche os seus olhos e deixe o Padre rezar por você. Pai amado, Pai querido, eu te peço hoje por cada um deste teu filho e desta tua filha que me escuta agora. Olha com amor para este teu filho desempregado, Senhor, este pai de família que precisa levar para casa o pão de cada dia. Esta mãe de família abandonada pelo marido, mas é uma mulher guerreira que não desistiu e ela precisa trabalhar para sustentar os teus filhos pequenos. Eu creio no teu poder e eu profetizo hoje, pelo poder do teu nome e do teu sangue, Senhor, que as portas do emprego estarão abertas para quem me escuta agora e reza comigo. Pode sair agora, meu irmão, saia de casa hoje e vá em busca da tua vitória. Porque o nosso Senhor Deus, maravilhoso e eterno Pai, se digna abençoar você agora, te livrando e te protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Amém. O trabalho dignifica o homem. Todo homem que trabalha merece o seu salário. Com as graças de Deus, um abraço do Padre Alessandro Campos.